se mi corre e ci lo sta, mi la cucaglia per un barbiere, mi la mia vuole non lo si dà, e la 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 Argentina, vai ter Argentina? Argentina, eu nem sei o mês ainda. Vamos, gente, pra Argentina? Quem vai? Teatro Colón, quem vai? Vamos, todo mundo junto. Fazer uma caravana lá pro Teatro Colón. Vamos lá, colocar gente. Colocar o terror lá. Não vou poder fazer a rock and roll, mas gostaria. Pessoal, eu sem palavras, é um grande amigo, um grande parceiro. Eu te amo tanto, cara. Eu acho que isso é uma das melhores espécimes de homem. Putz, cara, o Léo é praticamente um conversor de gênero. Gente, tem surpresa. Quanto tem surpresa? Surpresa. Tem surpresa? Tem surpresa. Ela vai saber daqui a pouco. Tá. Gente, muito obrigado. Léo, viva! Bravo, Léo! Meu violão, por favor, Toshio.